Esse Jaio Santana aqui, com menos me megalhe. Bravo! Bora! Opa aí! Parado assim, faz uma estaca aqui. Oi! Piriquiti, parado assim, faz uma estaca aqui. Faz uma estaca aqui. E até que te escreveu no meu. Megali Calomiri. Ato! Beleque! Santo Pelé Nico Palhão! O Cronos de Tofiri! Gaja Beque! Gaja Beque! O Cronos de Tofiri! Ate Santel! O Cronos de Tofiri! Bastei que esti parado, xis! Domingo Calomiri! Já superti! Isso aí! Ó, provo! Provo, já superti! Aneki! Aneki, defteri, isso aí! É como é que esmira! Aneki, defteri, isso aí! É como é que esmira! É como é que esmira! Já tiste broti isso, né? Antes, já tiste broti a mão na cos, isso não é metilhira. Metilhira!